Olá a todos. Pessoal, esta é o segundo tutorial, né? O primeiro tutorial eu passei ali como que a pessoa adentra. Nesse segundo tutorial um pouquinho mais explicativo, onde eu falo sobre os chats, né? É aqui que eu me comunico com os alunos, é aqui que eu passo a videoaula para cada um. Lembra que o professor falou que não trabalho com a sala de aula, mas diretamente com o aluno. Por exemplo, eu tenho alguns alunos aqui. Ó, vou entrar nesse primeiro aluno, ok? Abri o chat. Vou retornar lá. Retornando lá. Você não vai ver isso, né? Quando eu te mandar uma mensagem, você vai ver a logomarca da escola. No caso aqui, ONG CPMA. Né? Eu não apareço para mim mesmo. Perfeito? Mas lá vai estar um númerozinho aqui do lado, 1, 2, 3, que significa a quantidade de mensagens. Portanto, todas as vezes que você vê um númerozinho aqui, significa que tem aula para você, tem material didático, tem animação, videoaula, enfim, né? Ou algum tipo de comunicado. Então você vem e clica. Digamos que aqui seja ONG CPMA, né, para você. Aí você veio e clicou, né? Vai abrir aqui o chat. Aqui é para eu sair fora, nesse X aqui do lado esquerdo em cima. Aqui vai estar o chat, onde terão as aulas, né? Aqui estão todos os alunos, perfeito? Você também pode comunicar com outro aluno. Não, a gente não concorda muito com isso, né? Porque acaba criando um vínculo perigoso, um passando informação incorreta ao outro. Você está vendo aqui que está carregando, hoje a internet está muito lenta, São Paulo está nublado, os satélites ficam tudo doido, né? Então, não, a gente não concorda muito em ficar se comunicando com o outro com relação a assuntos técnicos, porque cria uma certa confusão. Isso já aconteceu e eu tive que bloquear. Mas voltando ao nosso assunto, então o professor vai estar passando aqui todas as aulas para você. Você vai clicar aqui no azulzinho, né, onde é o link. Observa bem, já passei um monte de videoaula para esse aluno. Então, você não perde absolutamente nada e assiste as videoaulas na hora que você quiser. Por exemplo, vou entrar nessa videoaula aqui. Vamos ver se o sistema vai me deixar, né? Porque está muito lento, internet super lenta. São Paulo, determinado horários e determinada situação do tempo, né? Porque isso influencia muito. Muita chuva, muito fluxo. Então, a nossa internet acaba não suportando. E nessa época de pandemia, ok? Todo mundo está em casa, todo mundo está usando a internet. E hoje em dia temos o trabalho em home, né? Home office. Tal qual nós também aqui da escola estamos em home office. Os nossos laboratórios tudo em home office, porque não tem condições de trabalhar com o contato humano. Então aqui está, no caso aqui, a informação, a videoaula que eu passei para um determinado aluno. Aqui no caso aqui é para um fórum, né? É uma informação pedindo para que todos se cadastrem num determinado fórum. Cliquei lá no link, ele é direcionado ao fórum, no caso aqui, né? Está aqui o fórum, né? A nossa escola. No caso aqui, o fórum do endoscópio. Para cada curso nós temos um fórum. Nós temos um fórum para endoscópio, para microscópio, para ótica rígida, para eletrônica, né? Também tem o curso de eletrônica, elétrica, elétrica industrial, na área da construção civil, na área da robótica, equipamentos médicos automatizados ou autômatos, perfeito? Então, vamos retornar lá a nossa explicação, perfeito? Então, está aqui o fórum. Aqui você também vai ter condições de mandar áudios, mandar vídeos, chamadas em vídeo HD, né? Não tem muita necessidade. Aqui a gente só utiliza a chamada de vídeo quando tem, conforme eu falei, né? Eu dou assessoria ao aluno, aluno tem um equipamento, precisa mandar um videozinho para mim, ele pode mandar por aqui. Igual o WhatsApp, somado com o Facebook, uma plataforma interativa, ao qual ficamos aí 14 horas online. Ok? Qualquer outra dúvida, entre em contato ou no WhatsApp, se você não tiver acesso aqui ainda, ou no próprio chat. Está explicado esta parte.